Dá o celular. Dá o celular, porque você não vai mandar mensagem porque eu não vou. Eu não acredito em encontros marcados pela internet. Como assim, por quê? Porque a gente escolhe as pessoas num catálogo digital que é totalmente mentiroso, porque todo mundo fica diferente com um monte de filtro e Photoshop, e ainda tem as frases piegas do Google, sei lá onde as pessoas conseguem essas frases. Não, aí na quarta cerveja no encontro é que você descobre que aquela pessoa não tem nada a ver com você e que você não vai sair com ela de novo. Mas vocês estão ali de boa, sem fazer nada, solteiros, acabam ficando, eventualmente transando. Uma transa que não é boa porque tem tanta química quanto o papo de vocês. E aí no dia seguinte você acorda com ressaca, insatisfação sexual e mau humor porque o sujeitinho roncou a noite inteira. E o cabelo que você demorou horas pra fazer tá pra cima, e a maquiagem pra baixo. E você só quer ir embora e nunca mais lá com essa pessoa. Mas não tem como porque vocês trocaram redes sociais e vai ter que ficar lidando com o like dele por um bom tempo. E quem sabe um foi sumida. Então, não. E passa o celular.